Beleza? Hoje estou com mais um tutorial para trazer para vocês como instalar o Euro Truck Simulator 2 online e como se registrar na Truckers MP. Então vamos lá, pessoal. Primeiramente, vocês escrevam ETS2 MP. Agora, pessoal, vocês cliquem aqui no primeiro. Agora cliquem em Register. Agora cliquem aqui, ó, bolinha no quadradinho verde. Agora, pessoal, quem não possui uma conta Steam, clicando aqui, pessoal, irá cair nesta página. Você coloca todos os seus dados. Aí cliquem aqui em Aceito e cria sua conta. Agora, pessoal, quem já tem sua conta Steam não precisa fazer isso. Apenas coloque seu nome de usuário Steam e sua senha e clique em Seguir. Aí, pessoal, irá cair nesta página. Olhem se não estiver logado o seu e-mail aqui. Vocês cliquem em Login. Coloque seu e-mail e senha e clique em Login. Agora, pessoal, vocês irão clicar em Download. Agora clique em Download. Agora, pessoal, vocês estão vendo aqui que está baixando. Eu não vou baixar novamente porque eu já tenho. Então, também para o vídeo ficar mais curto. Agora, pessoal, vocês cliquem aqui, ó, programinha. Lembrando, pessoal, vocês têm que ter o WinRAR. Agora, pessoal, vocês deixam aqui em espanhol mesmo. Clique em OK. Seguinte. Aceito. Seguinte. Agora clique em examinar. Clique em deslocar o C. Arquivos de programas x86. Agora procurem pela pasta Steam. Agora, pessoal, vocês cliquem em Steam Apps, depois em Common e depois em Euro Truck Simulator 2. Cliquem em Aceitar e Seguinte. Agora, pessoal, vocês só deixam ativado essa apenas este quadradinho aqui, ó, do ETS2 Multiplayer, beleza? Clique em seguinte, seguinte, seguinte e seguinte. Instalam. E finaliza, pessoal. Agora, pessoal, seu jogo já irá aparecer aqui, ó, seu ícone. Tá vendo? Só clicar e ter um bom jogo. Beleza, pessoal? Não esqueça de se inscrever no canal e deixe seu joinha. Beleza? E deixe qualquer dúvida nos comentários para nós podermos cada vez poder te ajudar mais. Beleza? Valeu, pessoal, por tudo aí. Falou e tenha um bom jogo. Falou!